cabe o café, cabe o almoço depois, cabe visitar a empresa do outro só para tomar café. Porque se você não tiver nada para fazer com ele, ele te indica outro, você indica outro para ele. Olá a todos, meu nome é Cristine Rotermundi, represento a vice-presidência da Associação Frutos da Terra Brasil. Hoje é dia 15 de abril e nós estamos na Associação Comercial de São Paulo, no Fórum de Jovens Empreendedores. Porque esses eventos aqui na Associação Comercial conta com a presença de empresários das diversas segmentações da sociedade. Aqui é o Bruno Werner, eu sou funcionário da FTB. Estou aqui com Edson Ishida. Edson, você que está aqui coordenando a rodada de negócios, você poderia me explicar como que funciona esse evento? Ok, Bruno. A rodada de negócios, ela é um encontro dos empresários da Associação Comercial de São Paulo, tá? Onde nós disponibilizamos 49 vagas para que os empresários possam estar trocando seus cartões, trocando suas experiências, buscando novos fornecedores, clientes e parceiros. No caso das ONGs também do terceiro setor, acho que é extremamente importante para que a gente possa fixar a marca, buscar eventuais patrocinadores, né, e mostrar o trabalho todo de vocês. Fernandes, coordenador do Fórum de Jovens Empreendedores aqui da Associação Comercial. Luciano, qual que é a importância do Fórum de Jovens Empreendedores da Associação Comercial? Você pode falar um pouquinho para a gente? Olá a todos, obrigado aí pela participação no nosso evento. O Fórum ele foi criado há 25 anos atrás com o intuito de renovar, intensificar as ações da Associação Comercial, que é uma casa hoje com 116 anos. E é uma casa que já teve muitas conquistas, foi responsável por muita coisa nessa cidade. E assim, foi quem iniciou assim, das associações comerciais de todo o Brasil. Então o Fórum está como um braço jovem da Associação Comercial. E o Fórum é focado em três pilares: representatividade, capacitação e relacionamento empresarial, que é o network, que é o que nós fizemos hoje com essa rodada de negócios, que é a segunda rodada de negócios do Fórum. O objetivo do Fórum de Jovens Empreendedores, que até com o tempo ele mudou de empresários para empreendedores, é por quê? Porque o indivíduo pode ser um empreendedor mesmo numa empresa, que é o intraempreendedor. Ele não precisa ser empreendedor, montar um negócio. Ele pode ser um empreendedor na função dele numa empresa, no cargo que ele tiver, saindo na frente. É isso que a gente busca nas pessoas, essa iniciativa e essa capacitação para chegar nesse ponto. Parabéns pela iniciativa. É muito importante hoje no Brasil essas ações voltadas ao empreendedorismo, um assunto que está em discussão no mundo inteiro. Parabéns pela iniciativa mesmo e que a Associação Comercial continue sempre com esses eventos.